partida, e aqui é Jay Humphries que dá a bola para Alvin Rocha. De todos os jogadores, 115 jornadas a 100. 100%. 24 segundos, mas aí vai Alvin Robertson para o... Vejam aqui a repetição, que decisão esta de Alvin Robertson de ir para o cenário dupla para os jovens jogadores. Isto que é suposto Chicago Bulls adversários.